Rapaziada, começando mais um vídeo aqui na House, certo? Já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. E dessa vez não fiz a gritaria que eles queriam que eu fizesse, que vocês estão acostumados. E esse é mais um vídeo da House 019! Nós vamos fazer um whisper polêmico, rapaziada. O vídeo que eu sempre puxo aqui pra vocês, que vocês gostam bastante. Só que dessa vez o Luan vai explicar pra ver se conhece. Vou explicar. Fechou, pode crer. Rapaziada, a brincadeira vai funcionar assim. Nós trouxemos duas prendas, que é um jeansão de 10, certo? Aquele que vocês sabem que deixa a cara loucão. E também trouxe o vinagre, aquele que dava vontade de vomitar. Pra quem não bebe. Nossa, quem não bebe, esse daqui vai tomar, vai fazer até careta aí. Eu prefiro beber um jeans de 10 do que isso aí. Vai funcionar assim, rapaziada. Aquele que ele vai dar as boas-vindas. Não, vem daí, mas o bagulho começar daquele jeito, começar de careta. Vai fazer careta. Bom, continua igual. Vai funcionar mais ou menos assim. A gente mandou o pessoal formar uma roda. Aí a pessoa que tá do lado da roda vai fazer a pergunta pro colega. Tipo assim, o que você mandaria embora? Aí a rapaziada vai lá e dá um abraço. E o curioso que quiser saber a pergunta, vai ver. Combinado, certo, rapaziada? E esse é o conteúdo de hoje. Deixa o like de você, inscreva no canal se você quiser mais like puxando o vídeo assim. E vou vender bastante, certo? Vai começar pela Jess. Pois é, Cordão. Só vem aqui. A gente vai começar. A Jess vai começar, né? Quando abre mais a roda. Ah, ele! Meu Deus, o que combina com você sozinha, gente? Tá, vai. Deixa eu ver aqui, então meu aqui, eu já sei a minha. Ai, calma, eu preciso fazer uma polêmica, calma. Não. Pera aí, enquanto você pensa, olha aqui. Rapaziada, porque tem gente que não entendeu ainda, não sei se o Rô explicou que eu tava entretido aqui. Seguinte, as perguntas tem que ser perguntas que dê pra, tipo, exemplo. É, quem é a pessoa que você acha mais bonita da casa? Um exemplo. Aí eu vou levantar, vou abraçar a pessoa ou dar um selinho. Vai de você. No caso, eu não vou fazer isso porque eu sou casado. Mas o solteiro pode fazer isso. Pode levantar, abraçar ou dar um selinho. Vai, Neizinha. Quem vai querer, gente? Eu esqueci de amar, mano. Ah, tá. Aí se não quiser fazer, deve. Tem que fazer, deve comer, né? Não. Ah, sai fora, seu cozinho. Sai fora. Pera, vai, nossa. Vai, ele é da mata, não aconteceu. O rabo dele, que todo mundo sabe o que aconteceu. Não tá aqui. Vai, pode usar. Ai, mãe, agora eu não sei. Não tá aqui, cara. Eu sei o que é. Ela tem mais, viado. Ela sabe a minha vida toda, viado. Ela sabe os potes. Eu tenho um problema que ela é gigante de nome. Não pode roubar. Vai, Rob, é só. Já levanta, não. Não vai ficar tímido, não, filho. Eu quero ver quem tu vai abraçar. Mano! Vai, Rob. Vai, só que
que é. Eu também tô. Todo mundo quer saber. Hoje tá certo aqui, Jé. Eu falo. Vai, eu vou falar e vou me explicar também. Oh. É quem eu não queria aqui na casa, mas é em cima do quê? Não só ele, mas também eu poderia abraçar o Gabriel. Eu não pode namorar aqui na house e os dois estão quase tão rola. Eu já se quando é algo que vai beneficiar ele, ele é um doce.
quando ele quer falar que os projetos dele vai dar certo, as Caroline, você vai entrar, eu vou fazer a internet, vou parar a internet. Aí ele é bom. Não gosta de mim, meu primo, nem troca o papo, a gente só troca e pronto. E é o que é, então, agora você aí, tá ai! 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 Ah, mano, tá ligado. Dá valor na sua gata, corre e foge das cachorras. Eu desafiei ele, e ao invés de dar um abraço, dar um selinho. Sim.
porém eu não dei o selinho e eu falei como não teria ninguém, porém como é uma brincadeira o Pedrinho falou que se tivesse fazendo... Não, você não, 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 não. Então você leva conteúdo. Tá bom, eu não vou dar selinho. Vai, desculpa, mas eu não vou. Tá namorando? Pra mim. Tá. É. Tá namorando. Tá direita. Tá bom, o vídeo ficou melhor do que eu esperava. É. Nossa. É sério, rapaziada. Não tem nem um pingo de brincadeira aqui, não. Não, não é ideia. É, não tem brincadeira mesmo, não. Não, mas eu não vou fazer. É mancada fazer isso, é louco? É mancada, eu quero saber agora. Não, só pra me saber. Mas eu falo. Não, fala agora. Porque no YouTube dele ele faz fazer selinho. Desculpa, eu falei. Pode fazer essa pergunta, pode fazer a primeira. Vai, confia. Faz. Não vai ser essa então. Você, ó, não foi eu. Não pode. Lógico que pode. Não. Pergunta, quem, ninguém vai querer saber? Eu quero saber. Vai, sabe. Eu vou tomar um ginzão, fiquei em dúvida, porque pode ser... Não entendi, mas vamos tentar entender. O Petsino fazer uma pergunta pra Nessinha, pra Nessinha.
assim, abraçar alguém. Pode abraçar. Polêmica. Bebê, mas faz de toda hora. Polêmica. Tipo assim, de todos. Vamos! É pra me abraçar. Mas aí é o seguinte, calma aí, antes da gente se abraçar. Se todo mundo, se quiser saber o que é a pergunta, vai ter que todo mundo beber, fechou? Fechou? Vixe, pra mim vai saber que eu não vou beber. Pergunta é tensa, né? Porque a mãe ficou tensa. Porque a mãe ficou tensa. Ela tá regando. Tá regando o conteúdo, Taizinha? Eu não nego o conteúdo. Vai tomar um ar, viu? Amanhã tomar um ar, já. Vai tomar um ar. Aqui, influencer, com quem que ela ficaria?